que ser pedras brutas. Não era pedra polida, bonitinha, coloca aqui no canto, pedra bem ajeitada. Não, era brutas, era costume judaico. Botar o altar do Senhor pedras brutas. O que quer dizer isso, pastor? Isso quer dizer, irmão, para Deus te levantar, para Deus te usar, para Deus responder as tuas orações, não precisa fazer que aqui é uma coisa bonitinha, não. Deixa Deus te pegar do jeito que você está aí. Ele vai te salvar e vai te dar dor e vai te usar nessa terra dos viventes. Aleluia. Aleluia. Oh, aleluia. Tem gente, amado, que vai encher a igreja, precisa de fazer caqueado. Irmão, eu estou num lugar ali que eu fico assustado a ver. Os índios lá já estão chamando os crentes dessa igreja, não é da nossa não. É de macumbeiro. Por que, pastor? Meia-noite sai jogando sal grosso na porta das casas. O que é isso, irmão? Para encher a igreja, não precisa de sal grosso. Para encher a igreja, não precisa de folha. Para encher a igreja, não precisa de óleo de oliveira lá de Israel. Para encher a igreja, não precisa de pedras que vêm lá de Israel. Para encher a igreja,